Então gente, hoje a gente vai fazer um negócio, a gente vai entrar no jogo Vivian Inc, que tinha sido deletado pela moderação do Roblox, mas a gente vai entrar nele aqui hoje, beleza? Então vamos ler a descrição desse jogo aqui, rapidamente rápido. Olá adorável mundo do Roblox, eu sou a Vivian, a diretora mais querida e inteligente do planeta. Chega de mim, vamos falar de algo melhor, meu império em ascensão. Um, Na verdade, nada é melhor do que eu. Mas você entende o que eu quero dizer? Anos atrás eu fui subestimada e ridicularizada pelos tubers 93. E se tem uma coisa que você precisa saber sobre mim, é que eu odeio rejeição. Minha missão é garantir que os tubérculos se arrependam da decisão de me rejeitar. E que na hora, melhor do que agora. Meus amigos, abaixo tubers93, caraca, cara, será que vai começar um duelo aí doido de hackers no Roblox? Eu não sei. Vamos clicar em play aqui. Se acontecer qualquer coisa com minha conta, você já sabe o que que foi, né, meus amigos? Mas vamos lá. Vamos entrar nesse jogo que tinha sido deletado pelo Roblox, mas por algum motivo está de volta à plataforma. Mas vamos ver aqui, gente. Será que a Vivian Inc é uma hacker também que tá querendo derrotar os tubers93? Vamos conferir esse jogo comigo, obviamente sem corte, meus amigos. Tá aqui carregou. Opa, rapaziada, entramos aqui nesse jogo da Vivian Inc, cara. Vamos ver aqui qual que é o rolê. Vamos esperar aqui, tá carregando Los Games, né? Os games tá carregando. Vamos ver aqui, rapaziada. Tô muito assustado para ver o que que pode estar tá aqui, cara. Pode estar tá acontecendo qualquer coisa e eu não tá sabendo. Bom, gente, esperei aqui o jogo carregar, obviamente, né? E vamos lá, rapaziada. A gente não tem nada por enquanto aqui. A gente só tem esse portal maluco aqui. O resto é tudo em grama. Cara, vamos entrar aqui nesse lugar doido. Entramos, gente. Tá cheio de noob aqui, rapaziada. E o que que tá acontecendo aqui? Ó, os noob trabalhando pra, pra mim? Tá, beleza. Tem a secretária Natasha. Vamos falar aqui com ela. Ó, ela falou... Ah, secretária da Vivian, o que, que eu posso ajudar? Vamos falar aqui, rapaziada. Ah, tá, é, quem é a Vivian? Vamos falar esse bagulho aqui. Tá, ela é o oficial, papapá, Perere pão duro, que não tem nada de muito relevante aqui por enquanto, tá, tá. Robin Vivian, cara, sei lá o que, que ela tá falando, meus amigos. Vamos embora aqui. Basicamente, vamos. Nossa senhora, cara, olha o que ela tá fazendo. Meus amigos, queimou tudo ali, cara. Caraca, ela comprou guerra mesmo com tubers 93, cara. Ó, aqui tem um negócio, ela não quer. Ó, director Vivian Office. Vamos entrar aqui. Tá, não dá pra entrar, velho. Não dá pra entrar. Opa, ou oh, dá sim. Nossa, dá pra ver uma frestinha, gente. Mas não dá pra saber nada disso daqui, ó. Robert e Vivian, director Vivian. Tá, tem uns tubarões 90. Opa, tem um negócio. Ah, isso aqui é a parede, deixa quieto. Vamos investigar esse paranauê aqui. Tá aqui é a escada por baixo, né? Mas tem uns noobs aqui trabalhando. Só tem eu e mais um humano. E aqui é a saída, gente. A saída pra onde? A gente já já entra nesse lugar aí. Calma aí, que isso, noobzão? Não quero papo contigo agora, não. Segura esta onda, cara. Ó, oh, o que que tem aqui? Ah, por aqui, ó, oh, por aqui. O que, que será que tem aqui? A gente tem um negócio aqui, Janitor Close. Opa, a gente tem aqui o Mike. Vamos falar com o Mikezão da massa. Beleza, ele é basicamente um. um aqui ó, o cara que é, trabalha com a, com a limpeza, né? É, o que, que a Vivian gosta? Ah, ela gosta de, de sei lá, pão com requeijão e odeia os tubers 93. Beleza, Janitor Mike. Janitor, vamos, obrigado aqui. Sai daqui, ô oh, seu noob. Ô oh, seu noob, saia daqui. Cara, será que ele tá me seguindo? Tem alguma coisa estranha acontecendo aqui, cara. Porque ele já veio. Cara, tá, tá bizarro isso aqui. Tá... Oxi, oxi. O que, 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 que? Que isso? Que isso? Ele tá me seguindo, cara. Pera aí. Vivian is best Chefe Vamos ver aqui. Nossa, tá entrando muita gente. Tubers9703, gente. Tá entrando uns tubers aqui, maluco. Vamos ver aqui. Basicamente, e vamos entrar nessa saída, gente. O que, que será que eu ganho aqui, meus amigos? O que, que tá acontecendo? Que é isso? Ah, não. É troll, é troll, é troll, é troll. Ah, consegui escapar. O post aqui, rapaziada. Ih, o cara caiu. Nossa, ele vai ficar em loop aqui pra sempre, meus amigos. E agora? O que, que tá acontecendo aqui, gente? Basicamente, este é um mapa. Da Vivian, que é obviamente vingança contra os tubers 93. Basicamente, o vídeo foi esse. Muito obrigado para quem assistiu ele até o final. E, cara, é isso, gente. Então, valeu, tamo junto. E qualquer outra atualização eu trago para vocês, ok? Então, valeu, falou e fui. Até mais e tchau!